E tu de? Lua Assombrada. De quê? Lua Assassina Assombrada. Ah, tá bem. Ah, olha. Vens disfarçado de quê? Eu venho disfarçado de um bicho de terror que gosta de comer cabeças. Comer o quê? Cabeças. Ah, tá bem. Estás a usar a nossa telhada? Temos alunos, temos professoras e... Sim, então estamos satisfeitos com a participação. Bruxas, mas é Halloween em inglês. Então, o que é francês? Em francês é Halloween. Obrigada, tchau. Something strange in your neighborhood. Who you gonna call? Mas o monstro, se calhar, tem mesmo duas mãos esquerdas. Nunca soube. Pronto. É assim. O que é que tu vens disfarçado hoje? De Santa. E é essa, é esse o disfarce, ninguém sabe. Calças curtas. Porque tenho sapatos e tenho calças curtas. Porque ela é um cartoon, é um desenho animado, só que real. Gosta de comer cabeças de pessoas. An invisible man sleeping in your bed. Oh, who you gonna call? Call.